reais. Caraca, fazia tempo que eu não vi essa touca. Você decidiu me devolver, finalmente? Tava na hora, né, Jeff? Esfolgado, ficou um ano com a minha touca, velho. Foi devolver agora. Mas eu acho que a gente ainda pode melhorar um pouquinho mais as coisas. Agora sim, rapaz! Pois é, meus queridos e minhas queridas, quando a gente menos espera, é aí que as novidades aparecem. É bizarro, tá ligado? A última coisa que eu tava esperando é que a gente teria alguma novidade do filme do Sonic. Tudo bem que o filme já tá pra lançar aí no começo do ano que vem, mas eu achei que com o redesign que eles iam fazer, provavelmente muitos de vocês já devem saber, mas há uns meses atrás eles lançaram o primeiro trailer do filme do Sonic, que está para ser lançado aí pela Paramount agora em 2020. Só que a galera não reagiu muito bem ao design do Sonic na época, tá ligado? A internet inteira ficou louca, surtou, até gente que nem era fã de Sonic ficou louca, e o bagulho simplesmente explodiu da forma mais negativa possível. E a Paramount, que é a empresa que tá responsável por fazer o filme do Sonic, olhou e falou: quer saber? Eu acho que eu não quero receber bullying não, tá ligado? Acho que eu quero fazer algo decente, então vamos fazer o seguinte, a gente vai adiar o filme que originalmente seria lançado agora no ano de 2019, e vamos lançar no começo de 2020 pra gente poder fazer um redesign do Sonic. Ou seja, vamos deixar o bagulho decente como era pra ter sido desde o começo, tá ligado? Pois bem, muitos meses se passaram, sem muitas novidades, deu uma esfriada em todo o assunto, e aparentemente aí nesta última semana, no caso acho que 2 dias atrás, vocês estão vendo isso aqui numa quinta-feira, tá ligado? De qualquer maneira, aparentemente foram vazados fotos do novo visual do Sonic revelando como que esse ouriço maldito ficou. E vocês querem saber de uma coisa? Ficou uma merda! Mentira, brincadeiras à parte, dá uma olhada em como ficou o design. Cara, olha que coisa mais linda. Não, sério, sério, sério. Não, na moral. Meus parabéns e muito obrigado por ter arrumado aquele Sonic de Chernobyl que vocês tinham feito pro filme. Provavelmente tem muita criança que não tá dormindo até hoje por causa daquela bosta daquele trailer. E tudo bem, teve uma boa música, o Jim Carrey foi legal, mas de resto, velho... Mas, cara, esse novo Sonic tá simplesmente surreal, velho. Eu tenho que comentar algumas coisas sobre ele. Obviamente, vamos deixar bem claros aqui que isso aqui se trata de um suposto vazamento. Ou seja, não necessariamente significa que são reais. Podem ser fakes, apesar de que muito provavelmente não sejam. Mas tem a possibilidade de serem fakes, tá ligado? Muita coisa aí surge na internet, podem ser vazamentos falsos. Mas, enfim, eu tô achando que isso aqui é real. Tá com cara de ser real e eu vou explicar pra vocês o porquê. Bom, primeiramente, temos essa primeira imagem que vocês estão vendo na tela agora, que mostra o Sonic correndo de diversos foguetes, mísseis, enfim. Ele obviamente está fugindo de um ataque iminente aí do Dr. Robotnik, que é interpretado pelo nosso querido Jim Carrey. Inclusive, diga-se de passagem, cagou um pouco na cabeça dos fãs quando a galera tava pedindo um redesign do Sonic. Eu entendo os dois lados da moeda, tá ligado? Eu tenho algumas coisas pra falar sobre isso, mas eu vou entrar bem brevemente no assunto. Basicamente, o Jim Carrey é totalmente contra a ideia da empresa chegar e ter que fazer um redesign e adiar o filme. Enfim, pra ele, o filme deveria ser do jeito que ele foi planejado pra ser desde o começo. Eu entendo esse ponto de vista, acaba atrasando muita gente, acaba atrasando muita coisa, custa mais grana, tá ligado? Então acaba sendo pior pra eles. Mas pior naquelas, né? Porque é pior e ao mesmo tempo é melhor, porque muita gente que eu tava vendo aí ia deixar de ver o filme porque o visual do Sonic tava uma bosta, eles não iam querer dar dinheiro pro bagulho. Eles falaram: opa, peraí, dinheiro? Não, quero. Vamos arrumar essa bagaça. Então, pra mim, ao meu ver, isso é um gasto que eles fizeram no momento, só que vai dar um lucro futuramente, tá ligado? Foi uma estratégia inteligente, e eu, sinceramente, nunca vi uma empresa fazendo isso, tá ligado? Normalmente, as empresas de filme, se o bagulho não ficou legal, eles cagam e andam pra sua opinião. Algumas outras empresas podem até ligar, só que normalmente, bicho, isso não muda muito, tá ligado? Algumas outras empresas podem até se importar até certo ponto, tá ligado? Mas não ao ponto deles terem que adiar o filme pra refazer o bagulho. Isso, pra mim, pelo menos, é novo. Eu acho muito legal que eles estejam fazendo isso com o meu personagem favorito do mundo dos games. Obviamente, vocês estão vendo que... É, eu não tenho nem muito o que falar, tá ligado? Mas enfim, voltando pra imagem aqui, outra coisa bastante interessante de se notar aí é que o Dr. Robotnik atrás está ganhando um certo destaque nesse suposto pôster. Pra mim, isso aí parece a imagem cortada de um pôster, tá ligado? Porque, sério, faz muito sentido. E essa imagem que vocês estão vendo atrás, a não ser que seja uma puta de uma montagem sensacional, parece ser uma imagem que não apareceu antes em nenhum dos trailers, nenhum teaser, nenhuma foto, tá ligado? Ou seja, parece que o bagulho é
verídico. Isso supostamente seria um pôster novo aí do filme e tem vários elementos aí, obviamente a gente só consegue ver o que importa mesmo, que é o Sonic e metade do Robotnik, que tá bonitinho demais. Vocês já sabem o que a gente achou do Eggman no último vídeo de react do trailer. E dito isso, vamos direto ao que interessa, que é o redesign do Sonic, galera. Como ficou o visual dele, o que que eu acho, o que que eu penso, se é que vai ser esse visual mesmo. Cara, sério, tá lindo, velho. Eu bati o olho nisso aí, eu falei, mano, quase lacrimejou os olhos, tá ligado? Porque tá muito bonitinho. Você olha pra isso e você fala, beleza, agora é o Sonic. É exatamente esse que é o Sonic. E não esse que vocês estão vendo agora, que é o Sonic de Chernobyl depois da bomba, velho. Cara, eles conseguiram acertar nas orelhas do Sonic, que tá bem característica, tá ligado? No nariz dele, que agora parece que é um nariz decente, que parece o Sonic mesmo. Os olhos dele não parecem estar juntos como é o Sonic original. Cadê a bosta da pelúcia que eu joguei longe? Se liguem, galera. Normalmente, os olhos do Sonic seriam assim, tá ligado? Como se fosse um óculos bizarro, que é um olho só, enfim. Nesse redesign, parece que não vai ser assim, mas tá bem semelhante de ser. Se vocês verem, vocês vão ver que tem um espaçamento menor entre os olhos. Ou seja, o bagulho parece que tá junto, mas na verdade não tá, tá ligado? É só a impressão que dá. E eu, sinceramente, gostei bastante disso, velho. Obviamente, como vocês podem ver, os olhos do Sonic são verdes, né? Como é o de costume, né? No Sonic, nos desenhos mais modernos, nos jogos lá do Sonic Adventure, enfim. E uma diferença deveras interessante, que eu achei bem bacana no design desse Sonic, são os braços dele. Obviamente, como vocês já devem saber, os bracinhos do Sonic apareceram lá no outro trailer e os bracinhos estavam peludos e estava bizarro, porque o Sonic parecia um anão pelado, peludo, correndo, pintado de azul. Bom, como vocês podem ver, no design normal do Sonic mesmo, você vê que os bracinhos dele são pelados, tá ligado? Mas nesse pôster não, os braços dele continuam peludos, mas o fato deles terem mudado todo o design do Sonic, pra mim encaixou mais isso aí, ficou legal pra caramba. Porque não parece que eu tô vendo um Tony Ramos de 1,5 m correndo pelado no meio de São Paulo, velho. Não, parece que é um Sonic mesmo, que tá com os bracinhos azuis, tá ligado? Sinceramente, bati o olho nessa imagem, eu achei tão familiar, eu só fui notar dos braços depois que eu parei pra analisar melhor, velho. E cara, eu achei muito bacana, velho. Toda a fisionomia do Sonic tá mudada, tá ligado? Ele não tá mais com aquelas perninhas torneadas, os braços bizarros, aquele corpo todo... Não, ele realmente tá parecendo um Sonic nessa imagem. E tá muito bonitinho, cara. Tá muito fofo. Olha isso, velho. Dá vontade de se abraçar, velho. Levar pra casa, botar num potinho, velho. E sim, obviamente, como vocês estão vendo na imagem, ele está modo Gotta Go Fast total, tá ligado? Isso já me deixou bastante empolgado também. Já a segunda imagem vazada no nosso querido ouriço favorito aí, mostra ele correndo meio que de lado, tá ligado? Você percebe que aí que a botinha dele tá um pouco pra cima. Dá pra gente ter uma noção melhor do corpo dele em si. E é por isso que eu falo que eles acertaram na fisionomia. Você vê que, cara, tá muito Sonic, velho. A única coisa que eu tô achando meio bizarro é que as pernas dele parecem meio curtas, tá? Não sei se tá dando essa impressão porque ele tá correndo, mas sei lá, parece que a perna dele tem 3 centímetros, velho. É bizarro. Mas eu tenho quase certeza que é só a impressão que tá dando mesmo, mas cara, você percebe que nessa imagem aí, o Sonic continua sendo peludinho, tá ligado? Você percebe que no espinho aqui de cima tem uns pelinhos saindo, cara. E tá muito bonitinho, porque agora, mano, tá parecendo Sonic real, véio. Parece que eu tô vendo o Sonic correndo na minha frente. Tá muito da hora, velho. E sim, como vocês podem ter reparado, as luvas estão de volta, pois é, eles deram luvinhas pra esse bicho pelado, bizarro de Chernobyl, velho. Agora tá mais bonito, tá mais característico ainda do que o Sonic normal, ele não tem aquelas mãozinhas bizarras, velho. Ele tem a luvinha que obviamente é pra proteger ele do frio, porque como você deve saber, os ouriços aí são os animais que mais passam frio no mundo, por isso que eles têm esses pelinhos e viram uma bola, pra eles não passarem tanto frio assim. Obviamente eu acabei de inventar esse fato, nada disso é verdade, tá? Mas enfim, galera, outro detalhe interessante a se notar aí é o tênis dele, tá? Não dá pra ver exatamente todo o tênis, mas eu acho que o tênis é diferente. Eu acho que ele não tá mais usando um Nike Shox vermelho 12 mola, tá ligado? Você percebe que embaixo tem tipo umas listras assim na lateral, tá ligado? O que eu achei bem bacana, parece bastante com o design do Sonic. Não dá pra gente ter uma noção de como é o tênis em cima, não sei se vai ter aquelas marcas características de fechamento do tênis ou se vai ter um cadarcinho da Nike. Mas de qualquer maneira, cara, sinceramente por mim esse é o detalhe assim mais suave de todos, tá ligado? Por mim, se tiver cadarço, todo o design compensa por isso, então... sem problema nenhum. Mas, cara, tá muito bonitinho. Olha essa carinha dele de bravo, bicho. Olha esses olhinhos. Mano, ele tá muito fofo, velho. O Sonic deveria ter sido assim desde o começo, cara. Olha lado a lado essas imagens. Olha a diferença absurda, gritante, grotesca do negócio, velho. Muitos fãs chegaram a fazer vários redesigns do Sonic que ficaram bem melhores do que a versão inicial, obviamente. Mas essa versão, cara, eu sinceramente adorei. Nas outras interpretações aí, eu não lembro de ter visto alguém ter deixado os bracinhos do Sonic azul, tá ligado? O que os fãs fizeram. E eu gostei, cara. Eu achei legal pra cacete, velho. Pra mim, continua sendo uma coisa deles, tá ligado? Da empresa que desenvolveu o
Sonic, mas eles mesclaram com o que os fãs queriam. Resultado? Deu bom. Se foi isso mesmo, se não for, tipo, um vazamento falso, eu vou ficar muito triste se for. Tá lindo, tá ligado? Tá lindo, mantém assim, o bagulho tá maravilhoso, velho. Eu, sinceramente, amei. E eu tô muito empolgado pra ver o próximo trailer aí que eles vão lançar. Porque, querendo ou não, falta muito pouco tempo pra lançar o filme, tá ligado? Vai ser lançado o quê? Em fevereiro, em março de 2020? A gente já tá, tipo, em outubro, velho. Então, cara, já tá na hora deles lançarem algum trailer, teaser, alguma coisa do tipo, pra mostrar aos fãs aí o que realmente vai acontecer. Eu acho que eles ainda lançam alguma coisa em outubro, não tenho certeza, mas talvez eles anunciem mais alguma coisa pra gente. Sei lá, vai deixar pra soltar de Halloween e vai ser, tipo, uma pegadinha, tá ligado? Vai ser, tipo, um Sonic pior do que o primeiro modelo. Eles vão falar, ó, esse é o redesign do Sonic, tá pior do que você esperava, ó. S2 pra você, tá ligado? Mamãe te ama. E mais uma pergunta que não quer calar. O Tails vai aparecer no filme? Será? Será que os personagens vão aparecer? Eu, sinceramente, não faço a menor ideia. Pode aparecer, pode não aparecer, eles podem estar deixando aí, talvez, um gancho pra próximos filmes. Eu, sinceramente, não sei, cara, mas com o design do Sonic em si, eu tô bastante satisfeito e eu tô muito feliz com isso aqui. E, obviamente, que quando eles lançarem aquele próximo trailer, ou teaser, ou pôster, enfim, o que diabos eles forem lançar, a gente vai estar aqui pra comentar, pra assistir, eu vou gravar meu react, eu vou falar o que eu acho, e eu tô bastante empolgado pra ver o que eles vão aprontar nessa bagaça, tá ligado? Mas é isso, galera, se vocês queriam saber a minha opinião, tá aí, eu adorei esse redesign do Sonic, tá muito mais bonito, já me deu até uma hype maior pra ver o filme. Como eu já disse lá atrás, esse não é o único fator, não interessa o Sonic ser bonito, e o filme ser, tipo, esquecível e ser uma bosta, tá? Eu espero que eles aproveitem esse tempo pra dar uma revisada no roteiro, ver se é isso mesmo que eles querem, se acharem melhor alterar alguma coisa ou outra, alterar. A gente não sabe do roteiro, tá ligado? Eu não sei se o filme vai ser bom ou não, mas eu espero que eles parem pra dar uma segunda olhada em tudo, porque, afinal de contas, sempre é bom quando você dá uma revisada na parada. Pode ser um trabalho da faculdade, pode ser, sei lá, uma redação do Enem, ou pode ser um filme. Sempre bom você dar uma revisada na parada toda pra fazer a melhor coisa que você pode fazer. Se eu acho que esse filme vai dar dinheiro, eu acho que vai dar dinheiro pra cacete. Eu acho que tem um potencial pra eles fazerem continuações. E caso o primeiro filme não seja esquecível e seja uma parada divertida, tá ligado? Eu não me importaria de ver nenhuma continuação. Surgiu uma faísca de esperança da parada. E eu tô deveras empolgado, ansioso e, cara, eu tô apaixonado por esse Sonic novo, velho. Eu tô muito apaixonado, velho. Inclusive, vocês tiveram uma boa janta? Vocês comeram bem hoje? Vocês almoçaram bem também? Estão de barriga cheia? Então, eu tenho uma coisa que vai fazer os seus estômagos esvaziarem. Que porra é essa, tá ligado? Enfim, galera, dito isso, eu quero saber o que vocês acharam desse design também. Vocês curtiram? Vocês acharam que tá uma bosta? Vocês acharam que o primeiro tá melhor? Não sei, nunca se sabe, tá ligado? Talvez tenham pessoas que acham que o primeiro tá melhor, não sei. Enfim, tô bastante curioso pra saber o que vocês têm pra dizer aí. Então, comentem embaixo nos comentários o que vocês acharam, o que vocês estão esperando desse filme. E se vocês estão empolgados pra ver aí o primeiro trailer e, obviamente, o filme do Sonic também. Então, seria bem bacana se a gente fizesse um encontro em São Paulo, tá ligado? Fosse lá no cinema, todo mundo, ver o filme do Sonic. Cara, seria divertido. Acho que tá aí uma ideia pra gente cogitar. Vamos ver o que vai acontecer daqui pra frente. Dito isso, meus queridos e minhas queridas, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like aí embaixo, que ajuda bastante o canal. Divulguem também tudo quanto é canto que vocês acharem aí, em páginas do Sonic, em tudo que é lugar que vocês acharem válido, que obviamente vai estar ajudando bastante o canal também. Se você é novo no canal e não está inscrito, se inscreva, que a gente traz tudo mais um pouco sobre Sonic, sobre os jogos de terror no geral, sobre jogos.exe especialmente, tá ligado? E especialmente do Sonic também. Tem muita coisa do Sonic aqui, ó. Ó, tá vendo isso aqui? Isso aqui não é à toa não. Se prepara que o bagulho vai ficar cada vez mais bizarro aqui no canal. Dito isso, galera, vamos me despedindo por aqui então. A gente se vê no próximo vídeo. E vamos ficar na guarda aí do que a galera vai aprontar, tá bom? Então, ó, um beijo, falou pra vocês. E eu acho que eu vou voltar no tempo. Eu acho que eu vou deixar o design lá, o primeiro que tava. Acho que tá mais legal. Esse design novo tá uma bosta. Eu não quero mais. Vamos voltar à primeira coisa em que era. Então, falou. Até mais e tchau.